Olá pessoal, tudo bem com vocês? O meu nome é Ana Clary, sejam bem-vindos ao canal Brincando com a Ana Clary. Galerinha, no vídeo de hoje eu vim aqui para fazer várias slimes com tema. Então galera, já vão deixando o seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações para não perderem nenhum vídeo novo aqui do canal. Então bora lá pessoal. E só um aviso bem rapidinho aqui, né gente? Vai sair vídeo todo dia aqui no canal, das 6 às 8, né gente? Eu vou me esforçar muito para gravar esses vídeos e vou tentar gravar até mais de um, né gente? Pra gente chegar logo em 20 inscritos, depois 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Minha meta é chegar em 100 inscritos, pessoal. Desculpa aí se fez um barulhinho aí, tá, pessoal? Bom, né, gente? Então, por favor, se inscrevam no meu canal. Por favorzinho, pessoal. Né, gente? Então, bora lá. Bom, gente, o primeiro tema aqui vai ser fofo. Então, vamos lá. Primeiro, vamos escolher o tipo de slime, né, gente? Eu acho que eu vou fazer swap. Não sei, gente, só sei que eu acho que é mel, né, gente? Então, vamos fazer aqui, porque, sério, eu amo muito esse tipo de slime. Bom, né, gente, como é fofo, pra mim tem que ser uma coisa rosinha, super fofo, né, gente? Então, eu acho que eu vou colocar, pode ser rosa pastel, né? Deixa eu ver se ele fica bom. Assim, gente, eu gostei, mas vamos ver outro rosa, que esse aqui acho que ficou claro demais, né, gente? Vamos ver esse aqui, Cerise, não sei o nome direito, né, gente? Mas qualquer coisa eu deixo naquele mesmo. Gente, eu acho que eu gostei mais desse, hein? Gostei mais desse, pessoal. Bom, agora vamos para a decoração. Bom, né, gente? Cadê a que eu tô procurando? Gente, eu tenho todas as decorações, então é um pouquinho difícil de achar as que eu quero, né? Acho que eu tô chegando perto. Gente, tem essas daqui douradas, ó, que tem que desbloquear. Usando esses daqui que tem numerozinhos em cima. Ah, aqui, gente, Sparkles. Gente, eu amo demais essas estrelinhas. Acho a coisa mais fofa. Agora, eu posso colocar lacinhos ou flores. Qual acho que fica melhor? Vamos ver outros aqui que temos. Né, gente? Para ser uma ilusão boa. Bom, coroazinha, gente. Fica fofo. Ai, eu vou colocar croissant, eu acho, gente. Eu vou colocar nuvenzinhas. Fica super fofo. Nuvenzinha e os rosas do branco. Rosa. Gente, vai ficar super fofo minha slime. Que fofura, pessoal. Amei. Né, pessoal? Vamos mexer na slime. Gente, só escutem o sonzinho. Amei, gente, essa slime. Vamos para a próxima. Bom, né, pessoal? A próxima aqui vai ser preto, né, gente? Mas essas coisas, né, gente? Então, é bem sem graça, né? Mas vai ser legal de fazer. Não vai ser mais fofa, mas vai ser legal de fazer também. Gente, eu vou fazer Snow. Ou eu vou fazer... Não, gente, eu vou fazer Clear. Porque eu gosto bastante da slime clear, né, gente? Olha só, ela parece muito com a outra. Ela parece água. Bom, né, gente? Eu acho que eu vou colocar preto ou azul escuro. Tem preto e essas cores. Sendo que eu não sei. Eu acho que eu vou colocar preto. Né, gente? É melhor preto, que combina mais com o tema. Bom, vamos ver uma coisa bem sem graça. Bem emo. Bem preto.
O que combina? É isso aqui. Não, mas, gente, não é totalmente preto. Morcego. Perfect. Né, gente? Olha, não tá ficando tão feia, né? Tá ficando até legal, gente. Fala sério. Agora eu vou colocar... Dá pra pintar o fantasminha? Dá pra pintar o fantasminha. Gente, assim vai ficar ótimo. Olha só, gente. Esse slime tá bem emo, hein? Né, gente? Gente, agora fiquem aí com o sonzinho. Gente, gostaram dessa slime? Eu gostei bastante desse sonzinho, hein? Mas agora vamos para a próxima, pessoal. Bom, né, gente? Deixa eu só pegar aqui minhas recompensazinhas. Bom, né, gente? O tema da próxima vai ser piscina, pessoal. Eu já sei como é que eu vou fazer ela. Colocar water, não sei o nome, só que ela parece muito, mas muito com água, gente, de piscina. E eu vou colocar turquesa ou crystal green. Eu vou tentar colocar esse aqui pra ver se fica bom. Qualquer coisa eu mudo pra outra. Tá, esse aqui ficou assim, eu gostei, né? Mas vamos ver esse turquesa aqui. Ver se fica melhor, né, gente? Gente, eu acho que o turquesa ficou melhor, porque o outro era verde, né? Gente, eu tô muito indecisa na cor. Eu falei que sabia, mas... né? Acho que o sky blue, né, gente? Que a piscina, ela não é tão azulada. Não. Melhor o turquesa ou aqua. Gente, vamos ver o aqua aqui. Mexe. Não. Vai o turquesa mesmo, gente. O melhor que teve. Gente, lembrando que nessa slime eu vou fazer 4... Nesse vídeo eu vou fazer 4 ou 5 slimes, né, gente? Bom, agora vamos escolher uma decoração, gente. Eu já sei qual eu quero. Patinhos, né, gente? Nossa, eu falei patinhos. Nossa, gente. Será que tem boia? Nossa, gente, vai ficar muito bom. Tem cereal, mas não é boia, né? Não tem cereal na piscina. Tem bola? Não tem, gente. Bom, mas qualquer coisa... Olha, a gente tem submarino, mas submarino é no mar. Isso aqui que eu tô fazendo é piscina. Né, gente? Qualquer coisa, se não tiver uma coisa que eu goste... eu deixo sem, eu coloco lá aquele que eu falei que eu nem lembro mais o que era. Não. Gente, eu acho que não tem boia. Gente, não teve boia. Então eu vou colocar aquele primeiro lá que eu falei. Nem lembro o que era. Aqui, gente, eram essas bolinhas aqui. Eu não sei se eu deixo elas dessa cor. Eu gostei assim. Assim, eu também gostei aqui, ó. Não, esse aqui. Eu vou nesse aqui, gente. Fica mais bonitinho, né? Combina mais. Gente, essa aqui é a terceira slime. Né, gente? Bom, né, gente? Fiquem com o sonzinho. Gente, vocês gostaram do sonzinho? Eu amei esse sonzinho, muito satisfatório. Bom, né, pessoal? Agora vamos para a última ou a penúltima slime, que vai ser o tema, vai ser plantação, fazenda, né, gente? Tipo uma plantaçãozinha. Então, eu não sei qual que eu vou escolher para o tipo de slime, eu não sei qual eu vou escolher, né? Mas...
Eu acho que eu vou escolher... Ai, não sei. Eu vou escolher, gente, a clássica. A clássicazinha, cola branca, água, ativador e misturar, né, gente? A clássica. Era plantação, né, gente? Então, aqui vai ser a terra. Então, eu vou colocar marrom. Né, gente? Agora, a gente vai pro que vai ter na nossa plantação. Tem que ser comida, né, gente? Então, na nossa plantação, vai ter morango. Eu queria colocar morango só desse lado, assim, aqui, ó. Mas não dá. Gente, eu batendo, né? E abacaxi. Ai, não, gente, acho que eu vou colocar outra fruta. Banana. Eu amo banana. Ou se não posso colocar cenoura. Ou uva. Não, gente, mas gostando de banana, vai banana mesmo. Fica mais bonitinho também. Amei! Vamos ver agora. Bom, né, gente? Fiquem com o sonzinho. Gente, amei esse sonzinho. Vocês gostaram? Eu amei. Então, galera, esse foi o vídeo. E espero que vocês tenham gostado. E se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perderem nenhum vídeo novo aqui do canal. Então, tchau, pessoal. Super beijo. Mua!